Lages, agora indo para o Morro da Cruz. Então, vou mostrar para vocês um pouco do caminho para chegar até lá. E já dá para avistar ali o morro, lá, cruz lá em cima. Tem uma escadaria aí de uns 500 degraus, mas não é assim. Vamos para os degraus? Tem que fazer pelos degraus, né? Na mão de carro, depois nós fizemos uma. Então, fica cerca de 3 ou 4 quilômetros do centro. E vamos ver, né? Então, Morro da Cruz. Tem uma vista da cidade inteira ali. Bem conhecido aí na região. Temos a Elci aqui. Olha você. Calma. O que achou da subida ali? Maravilhosa. É, né? Nem cansei. Vamos olhar aqui, olha só que loucura isso aqui. Contemplar toda a vista da cidade, né? Ver a dimensão que é a cidade, né? Linda.
casaco porque a coisa tá fria. É, aqui começou a esfriar. E ali tem umas escadarias. Escadaria ali com, segundo consta, aqui temos a cruz. 500 degraus? 500 degraus, mais ou menos. Vamos pegar o outro lado aqui então. Então aqui temos uma pedreira. Uma parte de campos ali também. E lá mais uma parte da cidade, outra parte da cidade. Vamos dar uma caminhada aqui em cima. Deve alguém, deve morar, né, assim. Tu viu que tem uma pedreira ali, ó? Ali embaixo. Silvério. Mas a vista aqui é magnífica, né? Tudo bom? Tudo já? Outro ângulo aqui então. Vamos subir aqui no morro. Forte, né? Tudo bom? Tudo bem? Ficam de pé, né? Tá aí você. Até o outro lado, vamos. Tá bom então? Ah, nós tiramos uma foto de mim. Sim, sim. Filma. Deixa eu completar aqui, assim. Completar aqui. Thank you.
Cruz em Lages. Olha só que vista que tem na cidade. Descendo aqui, tem uma escadaria aqui de uns cerca de uns 500 degraus mais ou menos. Então eles fazem a questão religiosa deles aí na época. Olha só que coisa linda aí. Deixa eu mostrar primeiro aqui a vista. Olha só a escadaria aqui. Vai descer uns degrauzinhos aí. Então aqui o contato de serviço mostra na Paz do Mal, dedicar a fé, religiosidade. Você do ano 2000 pela prefeitura de Lages. Então, homenagem ao pioneiro Frei Silvério Weber. Bela paisagem aqui do Morro da Cruz. Quem ficou no vídeo até o momento, se inscreva no canal.